Eu fiz um post no meu Instagram ontem sobre um novo e grande momento da minha vida, que é a arte visual, a arte plástica. E nesse post eu comentei do meu primeiro preconceito, do primeiro preconceito que eu sofri, da minha primeira vergonha social. Na legenda eu escrevi que foi aos 6 anos, numa aula de artes, e isso me bloqueou completamente, porque eu, em terapia, nos retiros que eu acabei de falar para você antes de a gente iniciar a entrevista, que eu fiz muito retiro de meditação, e faço, e vou fazer para sempre, a gente entende esses traumas e eles saem do inconsciente e vêm para a consciência. E nessa aula de artes, eu era uma criança super feminina, né? Um menino com muitas habilidades femininas, e lá eu sofri um bullying de uma aluna e tranquei. Achei que nunca mais ia pegar numa tesoura, muito menos num pincel. Hoje eu vivo das tesouras e as uso muito, e por uma coisa da vida aí, a pandemia me revelou um artista plástico e que aparentemente no fluxo da vida está dando certo. Para chegar mais especificamente à sua pergunta, que eu acho que eu desviei, mas foi um bom desvio, Foi um ótimo dia. a moda sem gênero e como eu caí na moda foi, como eu caí na moda foi, não é de paraquedas, porque eu já entendi que é o meu propósito de vida. Eu só trabalhei com moda na minha vida sem ter tido herança, sem ter sucedido alguém. Eu montei a minha primeira fábrica sozinho, muito novinho. Hoje eu trabalho numa marca que leva meu nome, foi vendida para um investidor e tudo mais, aquele processo que todo mundo vive, né? Mas eu ia dizer que eu caí na moda de paraquedas e não foi, porque eu entendi que ela é meu propósito de vida, e com a J. Bogo a compreensão veio completa. É através da roupa que eu consigo dar amor às pessoas, que eu consigo ajudá-las no processo de transformação. Seja naquele. Uma coisa que me alucina de alegria, de prazer, não é a venda, não é ver, não é nem a criação. Isso tudo é muito incrível, é. Mas o que me deixa em êxtase, o que me faz ir para casa e falar assim: eu estou cumprindo o meu papel no mundo, é assistir no provador a coragem de uma pessoa se transformar e aceitar uma roupa que, em tese, ela jamais usaria, ou porque uma avó disse para ela que ela tinha joelhos feios e então ela nunca usou uma mini saia, ou porque um padrinho olhou de maneira não tão carinhosa e com outra conotação para os seios da menina quando ela estava começando a puberdade e isso fez com que ela nunca mais usasse um decote. E com a Jay, que é uma roupa muito vanguardista e uma roupa muito livre de tudo, essa pessoa consegue resgatar quem ela é de verdade. Ela talvez dá o primeiro passo, ou o segundo, ou o terceiro, na redescoberta de quem ela é ali dentro do provador da Jay. Então, isso me emociona muito e termino com isso respondendo a sua pergunta. A Jay é a minha. É o meu palco do meu lugar no mundo. Jay, como é começar uma marca, a gene? Eu nem gosto muito desse termo, porque eu acho que quando a gente coloca um termo, parece que a gente limita de novo, né? Masculino, Ótimo, feminino e a gene. ótimo. Eu acho que não é por aí. Você faz roupa para pessoas e as pessoas se identificam ou não com aquilo que você faz, e, enfim, mas existe um nome. O mercado ainda absorve isso fácil? Como que foi? Você é um dos precursores disso no Brasil. Então, acho que muito para quem quer começar ou está começando, existe uma aceitação, é muito difícil, porque, acima de tudo, é um ato político começar uma roupa dessa, né? Na verdade, ela é comunicação, não é roupa, a roupa é o produto final dessa história toda.
Mas como que é isso, assim? Hoje, obviamente, que depois de alguns anos, você já conquistou um espaço e vem conquistando, mas como que é isso para quem quer começar? Só te interromper de novo. Eu estou dizendo isso porque eu acho que também tem uma questão de muito modismo. A gente vê muita gente falando, ah, porque agora tem que ser a gênero. E aí tem gente que faz uma roupa estranha, que não é nada, e diz que é a gênero, ela na verdade parece um masculino, um feminino. Ou então tudo parece meio moletom e calça, assim, tipo, é, um produto que já sempre foi a gênero, tipo a blusa de moletom, né? E diz que aquilo é a gênero. Então tem um modismo todo e tem uma essência que faz com que a sua marca, eu acho que seja política, e na verdade eu acho que todas que entram, que levantam essa bandeira, deveriam ser, e não só aproveitar disso como um momento, porque disseram que é uma tendência. Fábio, você está coberto de razão em tudo, e a sua pergunta, o seu comentário, querendo ser pergunta, é a resposta para tudo. Quando eu iniciei a Jay, ela era uma expressão pessoal do momento que eu estava vivendo. Eu estava numa transição de sair de uma fábrica grande que produzia sei lá quantas mil peças dia, fazia Zara, fazia todas as fast fashion mais bombadas do mundo, realmente era uma fábrica potente, aquilo não, nada mais me fazia sentido, e eu também estava num processo de me aceitar como eu vim ao mundo, como a minha alma era, que era uma alma livre, e eu me assumi nessa transição aí da minha vida, aos 35 anos, assumi a minha sexualidade. Foi um processo muito doloroso, muito sofrido. E eu, com essa roupa, Fábio, e com o meu Instagram pessoal, eu queria somente me expor e queria meio que mostrar para o mundo o que estava acontecendo na minha vida. Por isso que eu digo para você, ela não nasceu, que eu vi uma... Por isso que eu acho que ela deu certo. Não foi aquela história que eu vi uma oportunidade, entendia de roupa e falei, vou nesse... Eu nem sabia direito de moda gênero. O que acontecia é que eu já entrava nas lojas femininas e comprava roupa para mim, que se adaptavam muito mais ao meu corpo, enfim. E aí eu comecei a reproduzir essas roupas ditas femininas e me postar no meu Instagram pessoal. E aí foi que a mágica aconteceu, porque eu dei vazão, eu dei espaço para minha alma colapsar. E aí, quando eu vi, era Shirley Malman pedindo, Mariana Weicker pedindo, nomes do meio artístico muito fortes, que eu falei, gente, o que é isso? E aí, eu estava num retiro de meditação, porque eu entrei nesse processo, Fábio, quando eu falo muito em meditação, eu falo muito em alma, eu falo muito em amor, porque realmente, na fase que eu estava passando de fechar a empresa e me assumir, foi muito pesado. As pessoas geralmente vão para o álcool, droga ou remédios. E eu queria assistir essa virada da minha vida de maneira muito consciente, muito sã. Então, eu fui para esses lugares. E aí, num retiro desse, eu falei, gente, era um retiro de carnaval. Terminou o retiro, nós pegamos os nossos celulares para ir embora. Eu abro o Instagram, tá o Diane na capa do Globo com uma roupa minha no carnaval, sendo que eu não tinha vendido roupa para ele até então. Ele tinha pego emprestado o Tosi, que era meu amigo, que eu já vestia. Aí eu olhei pro mestre do retiro e falei, como isso, gente? Meu Deus do céu, eu trabalhei 15 anos numa fábrica faturando milhões e vendendo para as maiores marcas do mundo e nunca tinha acontecido nada parecido. Aí ele olhou para mim e falou assim, porque agora você está no fluxo da vida. E é isso, Fábio. Sintetizando, não existe moda sem gênero. Você falou tudo. Existe arte. A roupa é uma arte secular, milenar, sei lá, qualquer pedaço de couro, de bicho que no tempo de Jesus Cristo se vestia, ou o primeiro linho tecido, já se fazia uma coisa para adorno, para... A roupa é somente arte. Não venha me dizer que roupa de homem, de mulher, isso me enlouquece. Eu hoje tentei acompanhar alguns comentários do post da Vogue, que eu repostei, que um hétero super, super... Eu acho que ele é executivo,
usa salto alto e saia secretária todos os momentos. Não é para fazer uma foto de Instagram, é para tudo na vida dele. E eu, Fábio, me assustei, porque para mim, seguidores de Vogue estão ali já com a mente mais aberta. Ou não é nem por ser Vogue, mas por falar de moda, que moda é uma coisa. Pois, menino do céu, eu quase caí duro com os ataques que esse post sofreu. Você comentou se é um caminho fácil, você citou assim, né? Não, Fábio, não. Todos os dias nós temos que estar atento quando a gente... eu tenho atores, personalidades que me brifam assim, ó. Jay, eu quero fazer uma compra com você, manda aqui para minha casa uma malinha, vou escolher o que eu quero, depois eu te pago, e só não manda nada muito viado. E o cara é homossexual e só não pode se assumir por causa dos papéis na Globo, na, sei lá onde ele trabalha. Então, Fábio, a luta para nós termos um pedaço de pano sobre o corpo que não represente nada é grande. Realmente é assustador. Eu vi essa postagem da Vogue, eu vi que você repostou, na verdade, que é um senhor vestido com uma saia lápis, né? Enfim, uma saia dessas de alfaiataria e com super salto. E aí depois eu fui no perfil da Vogue e eu vi o quanto as pessoas ainda... São cruéis. Exatamente, como se isso fizesse alguma diferença. E a gente sabe que o primeiro homem, a primeira pessoa a usar salto alto da história, em teoria, foi o Luiz XIV. Então, o salto alto nasce com um homem, né? Pelo menos uma parte da história conta isso. Tudo para você, que a pergunta que eu tenho é muito simples para a ancestralidade. Eu gostaria de receber essa resposta, que é a seguinte: quem inventou que um pedaço de pano amarrado sobre o corpo recebeu um nome de saia de vestido e que qualificou, que botou, e regrou de uma maneira cruel que é para a mulher? É inconcebível. Eu juro para você, para mim é muito difícil. Eu acho que o fato de eu ter perguntado o tamanho da dificuldade de fazer isso é exatamente porque eu acho que a gente vive num mundo de dois polos, né? A gente tem um grupo incrível de pessoas, que eu falo que que é a bolha que a gente acaba se escondendo, porque são pessoas maravilhosas, mas, por outro lado, a gente tem algumas pessoas que ainda insistem... Aliás, eu acho que mais do que nunca elas estão caretas no pior sentido, porque elas ficam defendendo essa coisa do... em nome da família, né? Enfim, acho que aqui no Brasil tudo em nome da família, de Deus acima de tudo, sei lá de quê, não sei das quantas, que não é nem o papo aqui hoje, mas que tem a ver com tudo, porque moda tem a ver exatamente com arte, a maneira como a gente se expressa, e o mundo está tão complicado que eu imagino que assumir essa postura de ter uma marca a gênero, ou melhor, ter uma marca de roupa que fala para pessoas, seja extremamente difícil. Já é difícil para qualquer um, até com quem faz roupa de um modo tradicional. Ter um negócio no Brasil é para gente muito corajosa e louca, tem que ser realmente um louco. Mas, ao mesmo tempo, é muito bom ver pioneiros como você abrindo espaço e, de alguma forma, provocando alguma coisa. Porque eu acho que a gente tem que estar sempre provocando, ainda que no primeiro momento seja raiva, incompreensão das outras pessoas, mas eu acho que isso tudo faz parte da construção de quem nós somos. Se ninguém provocar, a gente não muda nunca. A gente se mantém sendo a mesma coisa sempre. E como que é o processo criativo da Jay? Assim, você hoje não, quer dizer, você e alguns criadores autorais que têm uma preocupação realmente em transformar a moda em arte, transformar a moda em arte não, fazer esse caminho voltar, né? Porque a moda é a arte, depois a gente transformou tão em comercial que acabou que hoje nada mais encanta, principalmente dessas marcas que vivem da loucura de fazer muita coisa. E eu acho que esse grupo de estilistas mais autorais, eles estão fazendo com que a gente volte a se apaixonar e criar conexão com roupa e não só usar roupa como qualquer coisa. Como que é o processo criativo? Porque é difícil, assim, você não tem uma coleção que obedeça um calendário, você tem peças, e aí você até no início falou da sua,
Agora, você pintando, e eu vi que você postou lá um kimono todo pintado, é realmente é arte que é vestível. Mas existe um planejamento dentro de um conceito comercial? Como é que funciona isso? Fábio, no máximo dos máximos, com toda a franqueza do mundo, uma coisa mais leve para verão e uma coisa mais pesada para inverno. É o meu máximo de obedecer regras. E ainda assim, mantém um estoque regulador no inverno, no verão, do oposto, porque minha clientela viaja bastante e ela consome a arte. Quando ela quer viajar, ela quer ser ainda mais artística ainda. Então, não há regras, não há nada. É tudo tão leve que quem vai ouvir essa entrevista, assistir, vai e me acompanha, vai saber que eu não uso estampa, que eu não gosto muito, que eu sou um apaixonado por listras e ponto. Pois bem, você é o primeiro a saber. Eu comprei um moletom estampado da Dalila e amanhã... Olha, esse moletom está comigo há um mês, Fábio. Hoje eu olhei para ele e falei assim, amanhã eu te amo. Amanhã eu começo em você. Então, eu vou fazer uma linha de estampados de moletom amanhã, sim. É muito do desejo, é muito da vontade, é muito do que... A minha intuição, Fábio, é tudo muito intuitivo na minha vida hoje, consequentemente na Jay. É como eu sinto o tecido me chamar. É quando eu estou passando pelo estoque, eu passo a mão sorrateiramente, sem querer, para me apoiar e toco numa viscose e falo assim, nossa, que delícia, ela me chamou. E ali eu tiro aquele rolo de viscose e crio, nós fazemos 10, 12, 15 peças e a gente chama de mini collection. Agora, Fábio, de novo, na vida, saber de cor, de tendência, saber de a modelagem que está todo mundo usando, que saiu no sistema uma menina com uma peplum, então... Nunca, nunca mais na minha vida. Mas eu vi um movimento grande agora na pandemia de algumas pessoas apoiando, falando de comprar local, comprar da moda nacional. Você acha que isso realmente pode ser um momento positivo para a moda nacional? Porque, de um modo geral, a gente gosta do que é gringo, né? A gente quer... O Jay Bogo tem uma peça assim, mas que é o mesmo valor que o Michael Kors da vida, que eu nem gosto muito, tadinho, citei, mas enfim. Você acha que existe esse movimento, a gente voltar a olhar para essa coisa criativa e não só da logo? Primeiro vamos falar do positivo, que se uma pessoa se transformar já é algo extraordinário. E sim, algumas pessoas se transformaram, porque teve a pandemia... elas estavam naquele momento e precisou de algo externo para colapsar, como foi na minha vida um dia, talvez na sua vida um dia. Então foi positivo, sim. Com algumas pessoas operamos milagres. O mundo operou milagre. Mas nós temos que citar as pessoas de oportunidade. Muitas pessoas pegam uma ondinha... elas até se empolgam, até parece que elas estão sendo verdadeiras em falar que, nossa, agora eu só vou comprar. E ela faz aquilo o primeiro mês, o segundo mês, e depois, amor, ó, um beijo e volta correndo para os antigos hábitos. Então tem esses dois, não só esses dois, tem aquela pessoa que não quer mudar e acabou, né? Que é, enfim, não quer saber de expansão. Então são três caminhos. O que muda de verdade, que eu acho que é uma parcela menor, mas existe. O que faz de conta que muda, que é o do meio, que é grande, mas o maior mesmo é o que não mudou. Infelizmente, né? Enfim, a gente está quase chegando aqui ao final do nosso papo e eu tenho uma frase que é sua, que eu não sei nem se você sabe que é sua. Ah, não acredito! Que eu acho linda, porque assim, o mau humor é do ego e não da essência nem da alma. A alma é sempre feliz. Ah, eu acho isso tão genial, que eu guardei assim para mim. Eu acho
eu acho que isso traduz muito de quem você é, do que sua marca representa para todo mundo. E falar, limitar a sua marca à questão do agênero ou não, embora eu acho que seja uma coisa super importante, porque realmente é um ato político, é libertação, é desconstrução de um monte de coisa, então é fascinante tudo isso que você está fazendo, mas eu acho que a sua marca vai muito mais para essa questão de alma, né? E, enfim, queria que você deixasse um recado, enfim, que você terminasse da maneira como você quisesse, porque você é um artista, então eu não vou te limitar, tipo, isso, eu acho que você faz arte e só tenho que agradecer, muito. Olha, meu querido, eu quero dizer primeiro para as pessoas, comprarem algo, não só roupa, mas comprarem algo de afeto, o consumo vai ser menor. Se ela fizer desse ato da compra um ritual, uma preparação, sair de casa e ritualizar esse momento da compra, porque a compra dos objetos, das casas, dos carros, virou uma coisa... Ah, eu vou comprar. Não, gente, é um ato... grandioso você adquirir alguma coisa, você trabalhar para adquirir alguma coisa. Então, o meu desejo é que o consumo do mundo caísse muito e que nós entregássemos as nossas coisas, quando a gente desgostasse delas, para o próximo, para o outro, revendesse, que trocasse. Meu Deus, que delícia haver uma grande troca de roupa no mundo. Já pensou? Quantos rios, quantas coisas iriam agradecer, quantas pessoas estão no provador da loja, o pouco que a gente fatura, o pouco que a gente ganha, eu tenho meu salário, eu vivo bem, está tudo certo, vivo bem dentro do meu padrão, do quanto eu preciso para viver, né? Não preciso mais de muito, eu já fui uma pessoa que quis muita coisa. Então, quando muitas vezes no provador eu digo para a pessoa assim, você já não tem uma Jay tão próxima disso? Você não acha que ou você leva uma pessoa, uma peça muito mais diferente, dá um passo de coragem, vem para frente com a roupa ou guarda teu dinheiro, investe alguma coisa. É esse o meu desejo, que quem vende, quem fabrica, quem se conscientize que não precisa de tanto para viver e quem compre, troque mais. Gente, vamos fazer uma troca regional, na cidade, no estado, no país e no mundo das roupas. Pensa comigo, eu não vou citar nome, mas as gigantes do cosmético, as gigantes da moda, as gigantes de um tudo. Quando sai uma nota em novembro, dezembro, que elas estão fazendo o planejamento estratégico delas, e não sei o quê, para crescer 10, 15, 20% no ano que vem, eu falo, para quê? Para quê? Para onde está? Sabe aquela frase que você amou, que você citou minha? A alma desses presidentes, desses CEOs, ela é feliz. Ela não quer esses 10%. Ela não quer nada disso. Quem quer é o ego deles. Exatamente. Eles nem sabem mais quem é a alma deles. Eles se perderam no caminhar.